Oi, pessoal, eu queria esclarecer algumas dúvidas que muita gente está me perguntando sobre o projeto de lei aprovado ontem na Câmara da Renda Básica Emergencial. Primeira coisa, esse projeto ainda precisa ser votado no Senado, sancionado pelo presidente da República, para daí começar o cadastramento e o pagamento desse valor aí que foi determinado. Segunda coisa, estão me perguntando quem tem Bolsa Família? Quem tem Bolsa Família vai poder receber, certo? Só não vai receber o valor do Bolsa Família, mas vai receber R$ 600 ou R$ 1.200, certo? E continua depois que passar esse período de emergência, volta a receber o Bolsa Família. Quem está desempregado? Quem está desempregado vai poder receber, desde que a renda familiar seja menor do que 3 salários mínimos, ou a renda familiar seja menor do que 0,5 salário mínimo per capita. Quem está autônomo, né? Quem é autônomo também vai poder receber, desde que tenha essa renda que eu falei antes, né? Como é que prova que é autônomo? Tem uma inscrição de autônomo, certo? Normalmente quem é autônomo está inscrito na Previdência Social como autônomo e paga a Previdência Social como autônomo, né? Se tem 3 desempregados numa casa, só 2 vão receber? Só 2 vão receber, certo? Porque até 2 pessoas por família. Aí me perguntaram também, se eu sou autônomo e recebi rendimentos tributáveis acima de R$ 28.559 em 2018, está fora? Isso foi uma luta grande que nós fizemos para tirar essa restrição. Mas o que que acontece? O relator e o governo não deixaram tirar essa restrição. Então, nós precisamos, no Senado, tentar tirar isso para que os autônomos, que hoje muitos deles estão sem renda nenhuma, certo? Possam receber também esse abono de emergência, certo? Então, esse artigo nós ainda vamos tentar tirar no Senado. Tá? É isso aí, minha gente. Mais dúvidas, vocês perguntem que eu vou aos poucos respondendo.